Caralho! Mano, essa cena ficou muito agora. Ele tava do lado de uma mina que parecia ser uma das. Bro, agora tá focando. Não pode parar no meu foco. Não pode. Ok, ele tá sofrendo um tempo. Segundo que ele passou. Passou 10 pra noite. Onde você vai? Onde você... We'll be right back.
Ah tá, não, não odeio. Eu pulei do... da fumaça da cena. Oh,